tinha o meio todo. Dá isso aqui a ela. Toma. Toma, amor, dá uma vaca. Não quer papo, ele joga. E papo? As outras estão tudo com ciúme olhando, ó. Ela gosta da coçadinha. Ai, mosca, muito super. Oi, meninas. Nós viemos. Olha, isso é buraco na estrada. Nós viemos passar o carnaval na cidade de Barreira. Desculpa, tá tremendo aí, gente. É porque a rua é esburacada mesmo. Em Cássio, ó, Cássio aqui, ó. Nós vamos passar o carnaval aqui na cidade de Barreiros. Nós vamos lá no centro. Se tiver alguma coisa diferente, eu vou mostrar pra vocês. Nós vamos pra praia de São José, que é bem perto. E eu vou filmar e junto o vlog todo pra mostrar pra vocês, tá bom? Ó, gente, a gente tá aqui no centro de Barreiros. Centro de Barreiros, a gente vai passar agora numa feirinha típica. Cássio, manda tchau pras meninas. Beijo, beijo, beijo. Beijo para as meninas. Ele tá admirado aqui. Porque o céu tá horrível de urubu. Mas eu vou mostrar para vocês. Aqui parece a feirinha, aquelas feirinhas típicas que colocam no bairro todo mês. É igualzinho essas feirinhas. As roupinhas também, tudo comprado assim de Caruaru. Então, o dobro do preço o pessoal cobra aqui, porque eu acho que aqui é mais interior, é mais difícil o povo comprar. Aí eles aumentam tudo. É tudo o dobro do valor de lá. Oi. Meninas, a gente parou, deu uma paradinha. Pra ver um monumento histórico. Aqui, ó, tem uma igreja. Vocês vão ver lá em cima, ó. Ali tem uma inscrita minha, Marcela, que eu encontrei aqui em Barreiros. Sendo que ela não mora aqui também não, ela mora no Recife. Aqui, ó. O esposo dela, o tio dele, todo mundo aqui. E eu parei pra dar uma filmadinha e vou tirar umas fotozinhas também. Eu e Copa do Lobo. Meninas, estamos aqui na praia de São José da Coroa Grande. E Carol. Oi, Carol. Tchau para as meninas. Kaique e Cássio tá ali. Meu esposo foi buscar um pessoal ali. Daqui a pouco ele chega e eu mostro para vocês. Eu vou ali mostrar Cássio e Kaique, que estão brincando. Cássio! Dá tchau para as meninas, Cássio! Kaique! Aí a praia tá seca, não, né? Ela tá vazia, ó. Assim, ó. E apesar de hoje ser uma segunda-feira de carnaval, eu pensei que está super cheia, super, super, mas não está. Ó, não tá tão cheia não. Tá razoável.
encontrei Suelto. É da família também ele, viu, gente? Dá tchau, Suelto. Manda um beijo aí pra menina do YouTube. Pode me procurar aí. Suelto pode procurar Oliveira. O Face dele. Qual é o nome do Face? Suelto Oliveira. Pronto, está disponível. Tá procurando namorada. Olha o que eu encontrei aqui em Barreiros. Olha, Edna Poderosa. Manda oi pras meninas, Edna. Oi. Ela também mora lá perto de mim. Mas a gente tá aqui, todo mundo em Barreiros. Meninas, hoje é segunda-feira. A gente veio da praia. Os quatro dias a gente tá passando aqui. E ó, a minha turminha aqui atrás. Ó, Carol, Kaique, a gente tá tudo na praia voltando pra almoçar 2 horas da tarde. E parece que aqui, todo mundo veio pro interior. Todo mundo do centro veio pra cá pra correr da folia, mas não tem jeito não. Aqui também tá tendo a noite, mas ninguém é obrigado a participar, né? E as ruas durante o dia tá sendo liberada, só a noite que eles fecham para passar os blocos. Mas é assim, né? Vamos lá. Encerrando, meninas, nosso feriado. Ó, todo mundo indo pra casa. Terminou, acabou, agora começou o lerê, a rotina de todos os dias. E eu espero que vocês fiquem aí, continuem conosco, assistindo nossos vídeos, dando seu joinha, tá bom? Cheiro!